Ele é muito sensível, muito antenado também. E anda com a gente, né? É. Então... Mas teve alguma música que nasceu assim? Botaram alguma música no nascimento, quando ele tava nascendo? Sim, a gente colocou. Eu botei trilha sonora de filme. O meu parto. Sério? Foi um negócio enlouquecedor. Apoteótico. Qual foi a música que ele nasceu? Eu coloquei a trilha sonora daquele filme Cloud Atlas. Sabe aquele filme bem, tipo, intenso assim? Era meio... Era a música... Nasceu já com exatamente. Coisa. E a doutora se empolgou. Ela... Vem, Antônio! E a música... Trompetes. Caos, e eu querendo, eu morrendo, eu passando incenso. Mal. Só. O Igor tem uma coisa genial, que eu vejo às vezes na rede social, acompanho você, que ele mesmo faz tudo, né? Rega a planta, faz móveis. Faz se deixar tudo. Ele e o Rodrigo Hilbert junto, vão construir uma cidade alternativa, sim, né? Sim, a gente faz. Vocês dois juntos fazem um mundo alternativo. Sim, é o nosso plano. Mas você constrói o quê? O que você faz? Amigo, eu gosto de improvisar as coisas assim, por exemplo, quando a gente mudou pra essa casa lá no Alto da Boa Vista, né? Era muito louco, porque a gente não tinha grana, então a gente tinha que fazer tudo. Então eu acabava tendo que pintar, fazer um pouco da parte elétrica. Até cortina, eu comprei uma máquina de costura. Costura? Mas era tudo cenográfico, assim, tudo mesmo. Puxava, parecia que ia cair. Mas tava lá a cortina. Eu gosto de... Faxina, você faz também? Faxina, direto, cuidar de jardim, limpa a casa. É, o Igor é uma pessoa muito proativa. Então ele vê algo que ele consegue resolver... Ele vai tentar resolver. Então ele procura no YouTube. Quero fazer uma cadeira de captonê. Ele fez um captonê. Eu fazia, eu estofava. Assim também. É. Tem uma playlist pra fazer uma faxina? Playlist? É. Amigo, tem uma playlist, sim. Tipo. Ah, eu tenho umas músicas. Depende do meu mood, assim. Eu sou muito maluco, você sabe, né? Não, mas sou uma tipo pessoa quê? Bem tipo louca. Eu gosto de músicas mais ritualísticas, mais tribalistas. Mas fazendo uma faxina, assim. O que, que você coloca? Ah, eu geralmente boto uns mantras muito loucos, mano. Eu não sou de ouvir música pop, sabia? Sim. Eu escuto às vezes, assim, tipo, mantra, quando é... Mas eu boto umas músicas muito cabeçudas, geralmente que é pra ir pra dentro mesmo, assim. Eu acho que todo esse exercício que eu faço de ou fazer uma... Pintar uma parede, é sempre uma forma de me reformar também por dentro, sabe? Uhum. Então eu fico ouvindo coisas que me ajudam que a... Eu sou bem maluquinho, né? Você é mais da bagunça da faxina. Eu você. Sou muito bagunceira, mas eu sou ótima. Ela é um caos. Você é que organiza a casa, então? Não organiza nada. Não. Ela é um nada. Caos. Sou eu não, que mas organizo. Calma. Não, peraí, amor. Eu sou organizada. Não, eu não sou organizada. Não é, eu sou desorganizada, mas eu gosto de tudo muito limpo. Então, eu gosto de fazer faxina. Mas eu não sou organizada. Mas você tem uma playlist também? Ah, eu gosto de samba, né? E música conduz a nossa vida, né, amor? É. Não tem jeito. É muito... Quando você pensa em alguma coisa, você pensa em alguma música. A música te traz... Ai, música é movimento. Vem cá, e essa parada? Vamos falar algum negócio que eu sempre quis. Eu escutei essa música, sempre falei, que é o negócio do Diego? Que Diego é esse? O Diego, ai, amigo. Que Diego é esse? O Diego. De onde surge? Permeia o Diego. A nossa vida. A música é, vamos falar que é o sucesso lá da Agatanga. Do Ruge. Lá Agatanga, de 2002. 2002. 2002. O Diego é meio doidão, é isso? Se a gente for parar pra pensar... Ninguém sabe o que é o Diego exatamente. Ninguém sabe. Se ele é uma entidade, mas, se ele é um cigano... Se ele é uma entidade, se ele é uma cigana, se ele é um ser... Se ele é um ser que vem da água... Olha lá quem vem, virando a esquina. Vem Diego com toda a sua alegria, festejando com a lua em seus olhos, roupa de água marinha e seu jeito de malandro. Ele veio da água com seu jeito de malandro. Ou seja, e no fundo, ele fala... Entendeu? Por que ele fala rê? A ser erré, errado, errê. Mas o que é isso? Não existe essa palavra. Não sei, ninguém sabe. Eu inventaram uma onomatopeia, qualquer. E ninguém sabe cantar direito, nem eu sei. Diego vem da esquina. Com toda alegria, festejando. Com uma roupa água marinha. Olha lá. E seu jeito de malandro. Olha lá, vamos lá. Olha, olha lá quem vem virando a esquina, vem Diego com toda alegria festejando. Com a lua e seus olhos, roupa de água marinha e seu jeito de malandro. Vamos lá, e com magia e pura alma ele chega. Presta atenção na letra. O Igor, possuído do Ragatanga. DJ que já conhece, faz o som da meia-noite pra Diego, a canção mais desejada. Ele dança, ele curte, ele canta o ritmo. Agora, vai ser a ninguém sabe a ser erre. Ha, derre, derrebento, derreberecei mil novos. Tem que dançar isso sempre. Isso é muito difícil. As crianças amam isso. Mas assim, se for explicar, eu não vou explicar para meus filhos, nem você pro teu filho, quem é o Diego, né? Porque o Diego realmente é uma entidade que a gente. Você falou, pode vir do mar. Ele pode vir ser uma... do mar, a gente não sabe exatamente o que, que é. Mas sabe o que eu sei que é o mais maravilhoso? Ah. Depois de 21 anos, essa música ainda é sucesso.